A maior infelicidade em ser-se rico é ser-se obrigado a viver com os ricos. Se controlarmos a nossa riqueza, seremos ricos e livres. Se a nossa riqueza nos controlar, seremos na verdade pobres. Também somos ricos das nossas misérias. Os solteiros ricos deviam pagar o dobro de impostos. Não é justo que alguns homens sejam mais felizes do que os outros. Não nos tornamos ricos graças ao que ganhamos, mas com o que não gastamos. A religião é aquilo que impede os pobres de matarem os ricos. Quando os ricos fazem a guerra, são sempre os pobres que morrem. O supérfluo dos ricos é propriedade dos pobres. Há apenas um tipo de comunidade que pensa mais em dinheiro do que os ricos, os pobres. Os pobres não conseguem pensar em mais nada. Essa história de que o dinheiro não dá felicidade é um boato espalhado pelos ricos para que os pobres não tenham muita inveja deles. O verdadeiro cristianismo rejeita a ideia de que uns nascem pobres e outros ricos, e que os pobres devem atribuir a sua pobreza à vontade de Deus. Aos ricos, o favor da lei; aos pobres, o rigor da lei. Oh! Se os ricos fossem tão ricos como os pobres imaginam. Se, quando somos ricos, temos tudo, qual o interesse em termos mérito e virtude? As leis trituram os pobres, e os ricos mandam na lei. Ser médico é uma tarefa ingrata. Quando é pago pelos ricos, corre o risco de ser considerado como um criado; quando é pago pelos pobres, um ladrão. Deem, ricos! A esmola é irmã da prece. Quem não for belo aos 20 anos, forte aos 30, esperto aos 40 e rico aos 50, não pode esperar ser tudo isso depois. Se você pretende ser rico, pense em economizar tanto quanto em ganhar. Queres ser rico? Pois não te preocupes em aumentar os teus bens, mas sim em diminuir a tua cobiça. A fingida caridade do rico não passa, da sua parte, de mais um luxo; ele alimenta os pobres como cães e cavalos. Nenhum homem é suficientemente rico para comprar o seu passado. A alegria do pobre, ainda que menos durável, é sempre mais intensa que a do rico. Eu quero dinheiro apenas para ser rico. O homem mais rico é aquele cujos prazeres são mais baratos. O incapaz se cobre, o rico se enfeita, o presunçoso se disfarça, o elegante se veste. O silêncio está tão repleto de sabedoria e de espírito em potência como mármore não talhado é rico em escultura. Se você pudesse vender a sua experiência pelo preço que ela lhe custou, ficaria rico. É um grande esforço para o pobre obter o que lhe falta, e também um grande trabalho para o rico conservar o que lhe sobra. Nenhum homem tem o dever de ser rico ou grande ou sábio, mas todos têm o dever de serem honrados. O país onde o comércio é mais livre será sempre o mais rico e próspero, guardadas as proporções. Com trabalho, inteligência e economia só é pobre quem não quer ser rico. Nada agrava mais a pobreza que a mania de querer parecer rico. Não desejes e serás o homem mais rico do mundo. Aplaudem-se as tolices de um rico enquanto nem se dá ouvidos às máximas de um pobre. Rico é aquele que tem tanto que não deseja mais. A majestosa igualdade das leis, que proíbe tanto o rico como o pobre de dormir sob as pontes, de mendigar nas ruas e de roubar pão. A caridade fingida do rico não é, nele, senão um luxo a mais; ele dá de comer aos pobres, como aos cachorros e aos cavalos. Ter muitas aspirações é ser espiritualmente rico.
Um idiota pobre é um idiota. Um idiota rico é um rico.